quem, Guilherme? Papai? Cadê o menino do papai? Vem, Guilherme, vem pra cá, anda com o carrinho, vem. Posso que olha pra mim? Como é que tá o tempinho aqui? Quantos minutos falta pra fechar? É um tempinho, né? Isso daqui pode arrumar? Esse? Pode fechar aí? Ou só fecha quando ele sai por ali? Fechar? Fechar o tempo pra pagar logo e aí espero dar o tempo e ir embora. Esperar? Então, já.